A Câmara Municipal de Rolândia agendou para esta quinta-feira, dia 19 de julho, uma nova audiência pública para apreciação de contas públicas referentes ao primeiro quadrimestre de 2018. A apreciação de contas foi realizada mais uma vez pela Renate cope que é a contadora da Secretaria de Finanças. É que na audiência realizada no dia 29 de maio, deixou dúvidas entre os membros da Câmara e uma comissão especial foi criada, que está averiguando os gastos do Executivo. Houve uma solicitação de vários documentos para alguns esclarecimentos. O presidente da comissão, o vereador Reginaldo Silva, explica que algumas dúvidas ficaram quanto aos gastos públicos e que houve uma grande diferença do primeiro quadrimestre de 2017 para 2018. Foram gastos aproximadamente 17 milhões 400 mil no primeiro quadrimestre de 2017 e já em 2018, nos primeiros quatro meses, esses gastos passaram para mais de 37 milhões. Segundo o balanço apresentado à época, o vereador Reginaldo explica que a prefeitura respondeu a seus questionamentos e informou que houve erro na digitação de alguns números que deram diferentes os valores. Então, no momento é, que a gente observou a prestação de contas no dia 29 de maio de 2018, eu, mais o vereador João Ardigo e alguns vereadores né, que estavam presentes aqui, verificamos um aumento na despesa do município de 20 milhões. Em relação ao primeiro quadrimestre de 2017, então é, nos chamou essa, essa atenção nesse valor, é, chamamos os vereadores e abrimos uma comissão, né, uma comissão especial para averiguar os gastos públicos. E é, um dos primeiros atos dessa comissão foi solicitar, junto ao setor competente de contabilidade, é, o porquê dessa, desse aumento dessa despesa. É, e nos chegou aí um, um ofício da prefeitura, é, do setor de contabilidade, ofício número 2 2018, onde disse que foi um erro, é, ocasionado por um erro técnico, preenchido pela despesa empenhada. E pediram desculpas pelo erro que ocorreu a emissão do relatório e que a despesa não ocasionou, né, não foi tudo isso. E já chamou-nos a, a atenção né, para que a gente é, pleiteasse junto ao setor competente da secretaria para que se fizesse uma nova audiência pública com prestação para a comunidade. Haja visto que, segundo o que eles estão dizendo, houve um erro. Né? E, mas, em cima disso, nós, a comissão já está pedindo alguns documentos. Né? Nós já é, notamos algumas é, diferenças, como já, já dissemos, né? despesas é, com diárias, despesas com gastos com produtos médicos, é, enfim, é, com manutenção... É, de material de expediente, enfim, nós solicitamos já notas fiscais é, e para que os setores nos enviem, a gente vai tá, já está analisando. O vereador Reginaldo Silva mais uma vez alertou que este é o papel do vereador e que se não fosse feito o alerta, o assunto teria passado batido. Se a Câmara não tivesse verificado o erro, é, teria passado batido e a prefeitura aí deixado dessa mesma forma. Então eles vão estar vindo hoje aqui. A gente daqui a pouquinho às três horas vai estar o secretário, toda a equipe da, da contabilidade, fazendo a nova prestação de contas e a gente vai estar analisando essas novas contas, né? De que forma foram apresentadas, né, Em maio e agora vão ser apresentadas. Então a gente está bastante atento na questão dos gastos públicos e de que forma o prefeito está apresentando essas contas. Reginaldo Silva afirma mais uma vez que o papel do vereador é fiscalizar. O objetivo principal do vereador é a fiscalização. É, muitas vezes o munícipe né, é, fica questionando algumas situações do vereador, que o vereador tem que fazer isso, aquilo, mas o papel principal é a fiscalização é cuidar do gasto que o eleitor, que o contribuinte é, deposita nos seus impostos aqui na cidade.